Palestrepo. E hoje o nosso tema é Tropa de Elite. Você está pronto para cumprir a sua missão? Vamos ver o que, que o povo da rua acha sobre ter uma missão. Estamos aqui com mais um candidato para a Tropa de Deus. Você está pronto para fazer parte dessa Tropa de Elite? Tô. Tá? Podemos fazer um teste com você para ver se você passa para entrar nessa tropa? Pode. Vamos lá? Então vamos correr da preguiça. Muito bem, muito bem. Agora eu quero você desviando da má fé, da falta de fé. Uau, Matrix, isso aí. E agora, combatendo o inimigo. Muito bom, você está pronto para pregar o Evangelho de Deus e entrar na nossa tropa. Fabrício, você acredita que as pessoas aqui na Terra têm alguma missão? Sim. Que missão seria essa? O que você acredita ser? Eu acredito que a gente vem por um propósito, né? Cada um tem seu propósito. Qual seria o seu propósito? O meu propósito é realizar meus sonhos, realizar tudo que há de bom. Não sei. Sim, claro. Qual seria essa missão? Levar o amor a todos os países. Ah, tem várias. Qual é a sua missão? Vai ser cumprida aqui? Ah, ser grandona na vida. Sim, eu acredito que sim. O que seria essa missão? Ter o papel entre a sociedade, ter o cumprimento, ter o dever com Deus, eu acho que é importante. Eu acredito que não. Não? E você veio para a Terra para quê, na sua opinião? Estamos aqui a passeio, para felicidade... Olha, passeio, eu não sei se é, mas também eu acho que não, nem passeio nem felicidade, talvez outras coisas, mas passeio e felicidade não. É, mas você não se considera uma pessoa feliz? Um pouquinho. Um pouquinho. Ainda falta ainda para poder chegar lá para ser feliz. Eu acho que Deus botou a gente aqui na Terra para fazer o bem. Então, a gente diz assim, ah, porque as pessoas têm que ser católicas, outras têm que ser crente. Assim, não, cada um tem que ser o que ser, desde que não estou prejudicando os outros. Entendesse? E o senhor acredita que faz parte de algum tipo de elite de pessoas que estão aqui para cumprir essa missão? Sim, através de famílias, amigos. O senhor está muito bem acompanhado, então, na sua tropa de elite? Graças a Deus, senhor. Não, acho que não. É só você mesmo? Sim, nós somos cristãos e levamos o amor por onde passamos. Não, isso não. Não, você, é você por você mesmo, não tem mais ninguém te ajudando. É, é o que eu entendo, pelo menos. A sua tropa de elite é só você, então? É só eu. E o senhor acredita ter feito o seu papel para que essa missão seja cumprida para toda a Terra? Não, eu acho que acredito ainda que falta alguma coisa. O que faltava? Ainda cumprir mais alguma coisa, fazendo mais... Por Deus, pela família, pelo ser humano, a sociedade. Olha, eu, na minha opinião, se eu morresse hoje, para mim estava tudo certo. Porque, uma, eu não bebo, eu não fumo, eu faço só o bem, entendesse? Mesmo com a minha pobreza, né, eu faço bem o outro, entendesse? E eu acredito muito, assim, em Deus. Sem ele, a gente não vive. Minha vida é perfeita. Eu estou viajando com minha morada, fazendo o que eu me gusta, música na calle, na rua e nada. Eu creio que a missão, não sei se é uma missão, senão é viver e disfrutar, mais que nada. Você acredita em cada um vivendo na sua vida tranquila, isso já se basta? Sim. Meu direito termina quando começa o direito do outro, igual que a liberdade e tudo. E você acredita estar pronta para levar essa missão, se caso aparecer algum tipo de dificuldade? A gente vai se aperfeiçoando com o tempo, né? Levamos tempo para se aperfeiçoar com as lutas da vida no geral, mas estamos por aí. E em relação à sua parte espiritual, você acredita que as pessoas tenham alguma missão espiritual aqui na Terra? Sim. Ah, é ter um contato com Deus, né? Com Deus? Isso. O que você faz para ter esse contato? Eu sou evangélico, eu sou 2 anos praticante e
E eu sigo a minha doutrina, né? Eu sigo o que há na Bíblia, né? Tu é moleque! Tu é moleque! Pede pra sair! Vou passar uma informação, gol vermelho, placa LYU 6345 e Meriva cinza, placa NDV 5679, para tirar da... Está na frente do portão ali, peçam, pedir a gentileza de você tirar. Bom, boa noite a todos. Boa noite. Melhor, né? Boa noite, tropa de elite de Deus. Fizeram a pergunta aqui no início, né? Na realidade, caracterizaram o grupo de onde estavam vindo. Agora eu quero ver aqui quem é a primeira vez que está vindo no programa Freedom aqui. Olha, bastante gente, né? Seja bem-vindo, que a informação que Deus te trazer nessa noite sirva para agregar, somar e fazer a diferença na sua vida. Hoje o nosso tema, Tropa de Elite de Deus. E eu quero passar antes um vídeo para que você entenda como funciona uma tropa de elite. Bom, é isso aí. Quando a encrenca é grande, é esse pessoal aí que os governos chamam, né? As tropas de elite, comandos especiais. E essa galera, ela chega para pôr um ponto final em qualquer tipo de problema. Para fazer parte aí de uma tropa de elite não é uma coisa muito fácil, muito simples. É um trabalho árduo, difícil, muitas vezes traumatizante, e fazem até os recrutas pedirem para sair antes que termine o treinamento. De fato, a parte mais difícil de uma tropa de elite é logo depois que termina, que o recruta está formado, né? Que ele está condecorado com o privilégio de se tornar parte de uma tropa de elite. As missões, para você ter uma ideia, são as piores possíveis, né? São missões que correm risco de vida. Para você ter uma ideia, essa galera que o governo chama...
Por exemplo, eu tive analisando algumas tropas de elite. Então, elas estão entre aqui, as que eu vou mostrar, são as principais do mundo. Eu não vou falar de todas, mas daquelas que, de fato, fazem a diferença hoje. Por exemplo, essa aqui é nos Estados Unidos, Navy SEALs. Se eu pronunciei errado, corrija aí na sua mente. Mas a Navy SEALs, por exemplo, é a principal força de operações especiais da Marinha dos Estados Unidos. São acionadas em operações de resgate de reféns, antiterrorismo e também operações de defesa interna. A principal operação, a mais famosa que essa tropa aqui fez, foi quando o Barack Obama mandou com que elas fossem até no Paquistão, lá no complexo do Bin Laden, lá, e matassem o Bin Laden. Então, foi ela responsável por isso. E aqui tem a Decaibles. Essa tropa de elite aqui é o Comando Contra-Revolucionário da Guatemala. É especialista em guerra na selva e operações de insurgência. Ela foi fundada em 1975. E o lema dessa tropa é: se eu avançar, siga-me. Se eu parar, urge-me. E se eu recuar, mata-me. Delta Force, essa daqui também é dos Estados Unidos, só que ela é do Exército. Fundada em 1977, é a principal força contra terrorismo de operações especiais do Exército dos Estados Unidos. Faz parte da primeira linha de combate ao terrorismo do país. E aqui é uma brasileira, Batalhões de Operações Policiais Especiais, o BOP. É formada 19 de janeiro de 1978. O BOP ele é reconhecido internacionalmente pelo combate estratégico em zonas urbanas de difícil acesso, como é o caso das favelas do Rio de Janeiro, né? O treinamento dos integrantes do BOP, para você ter uma ideia, dura em média 3 meses e meio. E no primeiro mês o aluno dorme apenas 3 horas por noite. E toda comida custa alguma atividade. Segundo o ex-oficial Pimentel, ele diz assim, ó, é mais difícil do que no filme. Há casos em que menos de 10% da turma é aprovada. E também entre as tarefas estão andar 120 km de cavalo, sem sela, e lutar com até 8 oficiais ao mesmo tempo. Como dá para imaginar, candidatos já perderam a sua vida, tiveram fraturas e outros tipos de lembranças do curso. Essa aqui é a GSG-9. Quem sabe falar em alemão, o significado está embaixo ali. É uma unidade de resposta contra terrorista da Polícia Federal Alemã. É considerada nos dias de hoje uma das forças-tarefa policial mais eficiente e também reconhecida no mundo. Aqui no Brasil, na Marinha, nós temos o GRUMEC, que é o Grupamento de Mergulhadores de Combate. É uma unidade de forças especiais da Marinha do Brasil. Sua função é se infiltrar sem ser percebida em áreas litorâneas, ribeirinhas, e executar tarefas como reconhecimento, sabotagem e destruição de alvos em valor estratégico. Foi criada em 1974, é subordinada à Força dos Submarinos. As equipes são transportadas por um submarino até as suas missões, mas também elas podem alcançar o alvo saltando de paraquedas ou desembarcando de helicóptero. E a MI6, né? Acredito que é assim que fala, MI6. É a coisa mais próxima da agência de James Bond que a gente tem hoje, é o Serviço Secreto da Inteligência do Reino Unido. Essa aqui é uma unidade que emprega seus agentes em todo o mundo para detectar ameaça de inteligência internacional e neutralizá-los antes que se tornem verdadeiramente perigosos. Sua sede, que você está vendo aí, essa sede ela fica em Londres. E no interior dessa sede existem centros de práticas de tiro ao alvo, tecnologia, pesquisa e tudo que você pode imaginar. Alguns boatos no que eu estive pesquisando diz que essa sede ela conta com uma base subterrânea de aproximadamente 14 andares. No que tange a espionagem, a MI6 é o que nós temos no mundo hoje, na questão de espionagem, né, a melhor representante. Só que isso aqui é no nosso contexto atual. Só que exército, tropa de elite, enfim, isso existe há muitos anos atrás, né? Na Bíblia a gente vê alguns exemplos. E aqui eu vou falar um pouquinho só de uma, que é espartanos, para que você compreenda o que uma pessoa tem que fazer para se tornar excelência, né, num tipo de tropa de elite. Por exemplo, de acordo com Plutarco, presta atenção nessa informação que ela é bem importante. Desde o nascimento até a morte, o espartano ele pertencia ao Estado,
Os recém-nascidos eram examinados por um conselho de anciões que ordenava eliminar os que fossem portadores de deficiência física mental ou se não fossem robustos o suficiente. As crianças espartanas eram espancadas pelos pais para se tornarem mais fortes. Se não fossem, elas morreriam. A partir dos 7 anos de idade, os pais, os cidadãos, no caso, deixavam as crianças, né, sob o comando de educação do próprio Estado. Orientação do Estado que tinha professores especializados para isso. Os jovens viviam em pequenos grupos, levando vidas extremamente austeras, difíceis, realizavam exercícios de treino com armas e aprendiam a tática de formação. Nessa época, por exemplo, as meninas elas tinham que arrancar os mamilos para poder correr mais rápido e ser mais eficiente com arco e flecha. Em lugar de proteger os pés, por exemplo, com calçado, as crianças eram obrigadas a andar de a pé, para que tivesse aí o solo, né, andar descalço aumentava as resistências dos pés. Usavam um só tipo de roupa o ano inteiro, e isso era para que eles pudessem aprender a suportar oscilações do frio e do calor. E uma vez por ano, os meninos eram chicoteados em público diante do altar de Artemis. Artemis era uma deusa grega vingativa, e essa cerimônia aí de chicoteamento era uma cerimônia que constituía uma espécie de concurso público de resistência à dor física. Então, resumindo, com 7 anos, o jovem espartano entrava no exército, mas só aos 30 anos de idade adquiria plenos direitos de um cidadão. Eu poderia falar vários outros aqui, como os homens rãs dinamarqueses, né? Marinha da Dinamarca, divisão de cavalaria do exército chinês, o exército iraniano, que veste todos de branco, as tropas sul-coreanas são verdadeiros ninjas militares, forças especiais da Bielorrússia. Se você for notar ali, ó, atrás, a galera está toda de roupa de frio, né? Cachecol, sei lá o que. Enfim, e a galera ali está sem camisa, né? Quebrando pedaços de concreto na cabeça, ainda pegando fogo. E esses dias eu vi, essa semana passada agora, eu vi uma igreja. Olha só que interessante. E nos ajuda a ficar de pé. Combater o bom combate. Completar a carreira e guardar a nossa fé. Eu quero apresentar a vocês, quero que vocês olhem por eles, os novos gladiadores que vão nos ajudar a entrar no inferno e ganhar almas. Vocês olhem por esse projeto, Gladiadores do Altar. Eu quero abrir 100 igrejas esse ano. Eu preciso de gladiadores para me ajudar a arrancar almas da mão do diabo. Ousado esse pastor, né? Ele montou um exército de gladiadores com os jovens da igreja e ainda quer abrir até o final desse ano 100 igrejas. E eu e você, nós, quais são as nossas missões? A nossa missão espiritual, evangelística? Quando a gente compara uma tropa de elite e a igreja, a gente observa que eu e você, nós somos a tropa de elite de Deus. Nós fazemos parte do povo do Senhor aqui na terra, né? Nós somos uma geração de vencedores no poder de Jesus Cristo. Jesus não chamou eu, Deus não chamou eu e nem você para ser um fracassado, um derrotado, um covarde, né? Ou uma pessoa que diante de situações desafiadoras, difíceis, se amedronta e foge. Eu e você, nós somos chamados para compor a tropa de elite de Deus. Só que diferente do filme, diferente das tropas de elite que eu acabei de mostrar para você, Deus, ele quer preparar eu e você para sermos vencedores diante das lutas, provações, dificuldades. E você observou que as tropas de elite ali, elas vão até a sua missão e dá um ponto final. E Deus espera isso de mim e de você. Que a gente vá também, que a gente vá adiante, salvar pessoas que estão nas mãos do nosso inimigo. Né, nas mãos do diabo. Pessoas que estão sofrendo, que são reféns do pecado, reféns dos problemas envolvidos, né, a falta da espiritualidade. E assim, Deus ele quer que nós sejamos preparados como um soldado de tropa de elite para a gente vencer também o nosso principal inimigo. Paulo ele diz, né, você em Cristo é mais que um vencedor. Você crê nisso? Só que um cristão ele não está livre de passar por lutas, por dificuldades. E aí, meu irmão, está difícil? Sua vida está complicada? Está passando por momentos tensos? Você ainda não viu nada. Nós não sabemos de fato o que é sofrer. Você já foi cuspido na cara?
Já foi chicoteado? Já te humilharam? Você já parou para analisar o que Jesus, ele passou por mim e por você? Ele foi chicoteado, ultrajado, humilhado, ele foi pregado numa cruz. De fato, os nossos problemas, comparado ao que Jesus passou, na realidade não dá nem para se comparar. Quando a gente vai observar um pouco aquele filme, A Tropa de Elite, tem um personagem muito interessante lá, o Capitão Nascimento. Em determinado ponto do treinamento ali da tropa, ele diz uma frase que você deve lembrar. Qual que é a frase? Pede para sair. Eu trouxe esse contexto aqui porque, de fato, o que me assusta, na minha visão particular dentro da igreja, é que qualquer coisinha, a gente já está chiando, a gente já está reclamando, já está pedindo para sair. Sabe, é um probleminha que acontece, não quer mais na igreja? Não quer mais no culto? Não quer mais falar com o irmão do lado? Não quer mais fazer parte da liderança da igreja? Não quer mais fazer parte das programações? Não quer mais fazer parte do louvor? Enfim, qualquer coisinha é motivo para pedir para sair. Está na hora de a gente engrossar o couro, né? Você me entende? Você entende essa frase? Porque assim, ó, cristão couro fino, qualquer surrinha, ele sai da igreja. É uma lambadinha nas costas, ele, ó, ai, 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 e some. Quando se fala do couro engrossar, significa ser um cristão de Bíblia. Seja um cristão que olha para a Bíblia e fala assim, ó, esse é o meu Senhor, esse é o meu Deus, o meu general. Chega de olhar para o lado, das circunstâncias momentâneas. Chega de olhar para a vida dos irmãos, comentar sobre isso. Sabe, para de ser mimado, birrento, xarope, porque, de fato, o soldado da tropa de elite de Deus é diferente. Esse soldado, ele morre para viver, sabe? Ele perde para de fato ganhar. Ele chora para de fato fazer sorrir. Esse soldado, ele pega os seus recursos, a sua vida, e investe naquilo que é eterno. Ele é um herói da fé. O nome desse soldado, que pode ser eu e você, de fato, quando ele é assim, ele tem um nome em destaque no livro da vida. Ele é bem conhecido no céu e também conhecido lá no inferno. Ele não pede arrego e não pede para sair. Esse soldado é o verdadeiro soldado da tropa de elite do exército de Deus. É a força especial da igreja de Cristo. Ele não teme nada, não teme ninguém, porque ele anda com Deus. Por isso é a maioria. Só que eu e você, nós temos nosso livre-arbítrio para encerrar aqui. E a gente pode escolher. Você pode decidir fazer parte desse exército, dessa tropa de elite de Deus, e ser o vencedor que ele deseja. Ou você pode pegar seus dons, seus talentos, enterrar e ser um fracasso na sua vida espiritual. Sabe como uma pessoa fracassada espiritualmente vive? Olha só. É mais ou menos assim. É uma pessoa que nasceu com dons, com talentos, com grandes virtudes. Nasceu para ser um vencedor nato. Só que pelo fato da preguiça, pelo fato da falta de comprometimento, pelo pecado, a pessoa ela está assim, bebendo da água da vida, bebendo da Bíblia, dessa forma aqui. E você, meu irmão, de que lado você está? Você quer fazer parte do exército, da tropa de elite de Deus? Sim ou não? Sim! Você foi selecionado, você foi escolhido, por isso você está aqui hoje. Você não está aqui por acaso. Deus não impressionou o seu coração, a sua mente para estar aqui por acaso. Você foi escolhido. Entenda que o método de Deus agir nesse mundo é o homem. E ele escolheu você. Muito bem, agora chegou o momento especial. Antes, né, Ramona, a gente tem um recadinho. Né? Ô, gente, vamos fazer uma coisa? Tem muita gente lá atrás. Tem. Tá cheia lá o hall da igreja. Vocês não querem fazer assim, ó, pega a filhinha e vem, ó, tic-tic-tic, andando até o cantinho? Aqui aí no corredor. Aí dá de todo mundo ficar encostado aqui no corredor lateral. Aí dá de até escorar na parede. Continua em pé, vem, claro. Vem, ó, mas pessoal que tá aí atrás, ó, vem andando até aqui, pode fazer fila até aqui na frente, não tem problema não, viu? E pode encostar aqui na parede que vai ficar confortável. Pode chegar até aqui na frente.
Então eles vamos lá. Eu acho que eles estão fugindo da bola. Eles vêm. Quem quer ganhar uma camiseta? Eu também quero. Eu sempre quero ganhar uma camiseta. Tu vai comprar, isso sim. Muito bem, esse é o momento da bola. Eu não vou explicar como é que momento é. Momento da bola? Da bola não é o momento da bola. Não, é o momento da camiseta. Solta, é da camiseta. Solta real. Ah, mas é que a bola é tão bonita. Vai, Gil, explica aí, porque tem muita gente que é a primeira vez que veio no Freedom. Então tá, então eu não vou explicar e vocês vão ver no decorrer da brincadeira, sim? Não? Sim. A gente vai jogar a bola. Em quem parar, a bola ganhou a camiseta. Fácil. Fácil, fácil. Só tem que vir aqui na frente buscar a camiseta, mais nada. Moleza! Não pode jogar bola, gente. É pra segurar e daí não pode bater nela, não é vôlei. E assim, ó, se a gente falar para e você jogar a bola... O anjo tá vendo. Tá na igreja e tá mentindo, sabe? Isso é pecado. É mal, pega mal demais com Jesus. Então a gente falou, para, segura a bola, meu filho, que aqui da frente a gente enxerga tudo. E eu dedo mesmo, eu não quero nem saber. Tu fica de trás, tu não vai ver. Não, Geu, eu que se então, eu virar tá... é capaz de upar. Então tu joga. Eu jogo a bola, primeira vez que eu vou jogar a bola em um ano. Vai lá. Então tá, vamos lá. Eu quero digo, para. Ver essa bola... Vai passando a bola. Eu vi gente abaixando a mão, hein? Tem que jogar. Tem que jogar na bola. Vai. Para. Para. Parou. Ai. Vem. Olha lá o canhão, tá bem em você. Não adianta esconder. Vem. Cadê a camiseta que é... Ai... Ganhou a camiseta, irmã, que bênção. Olha que maravilha. É assim, Deus é bom em todo tempo. É, ela já vem rindo, que simpática. Senta aqui. É só sentar aqui no nosso meio. Vamos conversar um pouco? Como é que tu estás? Cadê o microfone dela? Pega o microfone pega, pra ela. Só segura perto da boca. É, não precisa nada. Não precisa fazer nada. É só pra te dizer o nome, mais nada. Aqui, perto da boca, entende? Assim. Sim. Ganhasse a camiseta, querida. É tua. Ah, tô de bom. Então, vamos lá. Qual o seu nome e onde você mora? Eu sou a Keila, eu moro em São José, Ipiranga. Aqui. Muito bem. Você já brincou de polícia e ladrão? Explique a brincadeira. Sinceramente, não. Ah, não. Ah, não morou no Eldorado. Não acredito. Guria! Como que não brincou de polícia e ladrão? Nós brincávamos de polícia e ladrão aqui. É. Eu sempre era polícia. Porque eu gostava de pegar e jogava lá no canto, dava uma... Tu nunca brincou de polícia e ladrão? É porque ela não sabia correr, não. Por isso que ela era. Lá na São José não tem polícia e ladrão. É que eu vim de Campinas, São Paulo. Ah, lá é de verdade a brincadeira. Só, é que só tem ladrão. Ah! Só tem corintiano. Eu não, por isso. Eu não podia perder a piada, mas é só brincadeira. Vamos lá. Altere a frase. Vai lá. Altere a frase. Mãos alto, isso é um? Assalto. Altere. Ai, vocês passam a informação errada ainda. Altere, português pessoal, escola. Altere. Altere a frase. Muda. Mãos entendeu? Ao alto, isso é um? Ai, sorvete, adoro. Um ônibus. Um ônibus! Muito bom! Acertou! Mais uma pra levar a camiseta, hein? Muito bem, vamos lá. Tem que acertar todas, hein? Senão não leva. Eu pego de volta a camiseta. Você concorda... Olha pra mim. Desculpa. Você concorda com a máxima? Ladrão que rouba ladrão tem 100 anos de perdão? Por quê? Prisão. Prisão? Perdão. Perdão, Ramona! Perdão, é? É. Ela não sabe... Não. Ela não concorda? Não. Por que não? Ladrão tem que ir pra cadeia quando... Mesmo rouba... quando rouba outro ladrão? Sim. É? Tá bom. Sim. Tá bom. Mesmo tu vindo de São Paulo? Sim. Acertou. Você fica nervosa quando é parada numa blitz? Nunca fui parada. Oh. Tu dirige? Só pra saber, né? Às vezes não dirige e não vai ficar parada. A Geuara confunde CNH com CPF, minha filha da maior da confusão. Vamos lá. Eu também nunca fui parada, eu não dirijo. Vamos lá. Próxima pergunta. Missão dada é missão cumprida até quando tem que lavar a louça? Sim. Ah. Vai lá em casa, minha filha. Te ordeno, vai lá em casa lavar a louça. O meu marido também diz isso. Sim. É, o Fefo até deu um sorriso, que a pia lá em casa, guria, hoje tá assim, ó. Então, missão dada, missão a cumprida. Minha também. Tá convidada, viu? Vamos lá. Você faz parte da tropa de elite de Deus? Sim. Amém. Amém. Obrigada, viu? Doeu? Não, ganhou a camiseta. Foi muito bom. Ela é simpática.
Estica. Estica a camiseta aqui pra foto. A gente sai junto, claro. Ai, gente. Muito bem, saudação pra ela, gente. Camiseta, né, Ramona? Continuando falando de camiseta. Eu quero outra camiseta aqui, Pri. Outra. Hoje a gente tá muito, assim, rico. Estamos dando duas camisetas no programa. Tudo isso? Meu. Quero ver quem vai pagar a essa conta. A gente fez uma promoção da camiseta na nossa fanpage. Quem é que viu a promoção da camiseta? A gente postou uma pergunta. A última pessoa que respondesse essa pergunta até as 19 horas de ontem ganhava a camiseta. Pastor Walter... Deu briga de espada virtual. Deu. Saiu sangue virtual naquela fanpage, que eu nunca vi tanta disputa. Só que aconteceu uma coisa. O que aconteceu? Aconteceu um empate. Mas daí o Freedom tá pobre, entendesse? A gente vai dar uma camiseta só. Sabe por quê? Porque uma das pessoas que empatou com a outra, obviamente, ela já ganhou muita coisa do Freedom. Ela ganhou a salvação de novo porque ela se rebatizou aqui. Ah, amém. Ele ganhou uma noiva porque conheceu ela aqui. É isso mesmo. E ele vai casar com ela, que tá entrando no corredor da bendita. E ela vai comprar uma camiseta pra ele. E eles vão convidar o Freedom inteiro pro casamento, porque o Freedom foi uma bênção. Amém? Amém. Ele merece ganhar a camiseta? Não, né? Já faturou demais do Freedom esse aí. Fica em pé, cristão. Ó, já ganhasse muito. Tu até empatasse com quem ganhou, entendeu? Mas nós não vamos te dar, que tu já tá rico com o Freedom. Mas vamos lá. Quem levou a camiseta foi? Na verdade, a Ramona desde o começo tava torcendo. Então, ela que escolheu, ela que decidiu. Eu não sou imparcial. Quem ganhou a camiseta foi a... Vânia! Cadê ela? Cadê? Vânia, vem aqui pra frente. Amiga, vem cá. Gente, eu tava torcendo pela loira. A Vânia vai ganhar, a Vânia vai ganhar. Aposta, cristã. E ela tava lá toda hora. Eu, um, dois. A Vânia vem de Zimbros, com a caravana de Zimbros. Cadê o pessoal de Zimbros que tá sempre aqui? Cadê? Todo Freedom, eles estão aqui. Muito merecido, viu? Toda sua camiseta tem que vir no próximo Freedom, em todos, com a camiseta. Se viesse com a camiseta. Fotinho de novo. Ó, se vier sem a camiseta, ela rasga na hora, minha filha. Vai encolher, que não serve mais. E se lavar com outras camisetas, mancha também. Ah, tá, é pra encostar? De novo, a mesma pose? Gente, é muita loira, tudo de bom. Vai lá. Parabéns, e ó, todo Freedom a gente tem a promoção na nossa fanpage, né, Ramona? Então vocês acompanhem se querem ganhar a camiseta, senão é só comprar ela também lá atrás. Muito bem, mas continuando, nós temos mensagem musical novamente. Eu convido o Trio Vida, que está aqui conosco essa noite, louvando a nosso Deus. Podem vir aqui na frente, então, para este momento especial. Santo, tu és santo, meu
Espera. Nunca se esqueça, nenhum segundo, que eu tenho amor maior do mundo. Como é grande o meu amor por... Tropa de elite, osso duro de rué. Pega um, pega geral, também vai pegar você. Pode ir parando. Que anarquia é essa aqui? Não se respeita os mais velhos? Não viram que eu tava cantando primeiro? Oxa, onde eu se viu? Pô, querida... Que bom que você veio nos visitar! Visitar nada! Eu vim ficar o ano todo! Então podem arrumando um espaço no quarto de vocês, comprando o meu chá preferido e arrumando a minha cadeira de balanço. Eu vou passar um bom tempo aqui! Cadê a prima de vocês? Shiva, ela deve estar quebrando algum espelho por aí, de tanto se olhar. Já sei. Molecada, vamos chamar ela. Fridinha! Fridinha! Ela tá surda. Fridinha! Oi, gente, eu sou tímida. Oi, gente! Oi, cadê as crianças? Cadê? Ai, que desânimo! Crianças, vocês estavam com saudade? Ai, que sim, mas não! Vamos lá, mais alto! Crianças, estavam com saudade? Uhul! Ai,
Ai, como é bom, meus netinhos ranhentos aqui do meu lado. E como vocês estão crescidinhos. Não fazem mais xixi na cama não, né? Ah, vó, só às vezes quando o pessoal do colégio briga comigo. Aí eu fico nervoso e acabo fazendo xixi na cama. Ai, Donzinho, sempre com essa. Além de guloso, é bebezinho da vovó. E você, hein, vovó? Tá acabadinha, hein? Precisando de exercícios. Tá na hora. Vamos malhar, vamos malhar. Arranjar um namorado. Tem alguém aí com mais de 60 anos solteiro? Levanta a mão. Vamos lá, levanta a mão. Vovó quer conhecer. Ô, gente, mas calma aí. A vovó tá falando que vai passar o ano todo com a gente. A Fridinha já tá querendo arranjar uns cachos pra ela. Mas por acaso vocês apresentaram ela? Ei, crianças, vocês já sabem quem é essa que vai ficar conosco? Eu apresento! Essa senhora grisalha sorridente! Meio rabugenta! Para! Deixa eu terminar! Como eu ia dizendo, essa senhora querida... É? Ela é a nossa vó Fridonha! Não, vovó! Fridite, vovó! Certo? Fridite! Não, Fridonha! Oi, criança! Sou eu mesma! Nossa, acho que vi um piolho correndo na cabeça daquele menino ali! Cadê a mãe dessa criança? Cadê? Vó! Conta pra eles por que você veio nos visitar! Mas é que menino surdo, eu já falei que não vim visitar, vim de mudança e ainda vou dormir no seu quarto. Tá bom, vó, eu deixo, mas conta, você tinha dito que tinha uma missão pra gente, que missão é essa? Olha, a minha missão eu já sei, é espalhar beleza e simpatia. Mua! Só se for espalhar horror, isso sim, né? Mas eu já sei, nós vamos para o espaço e vamos ver aonde que está o time do Havaí que dizem que é bom. Claro que não, né, Dom? Quem colocou bebida no Nescau dele, hein? Primeiro, não existem ET. E segundo, que a missão que eu tenho para vocês é bem simples. Vocês vão ter que convidar um amiguinho de vocês, que não é da igreja, para vir assistir o próximo Freedom. Porque nós, como cristãos, independente se somos crianças, jovens, adultos ou idosos como Lira, temos que levar o amor de Jesus. Combinado? Sim! Claro, vó! Vou convidar meus amiguinhos do colégio! E eu vou convidar todos os meus vizinhos! E você, Fridinha? Eu vou pensar. Ainda continuo achando que minha simpatia... Simpatia e meus olhos azuis são mais importantes do que um convite. Tu não pode ser minha neta, né? Deve ter puxado o snob do teu avô. Mas sim, nossa amizade conta, mas também temos que mostrar Jesus para os outros. E convidando eles a virem à igreja é uma das formas. Mas você também pode orar com eles ou contar histórias da Bíblia. E vocês, criançada, vão comprar essa missão também? Quem aqui vai convidar um amigo, hein? Levante a mão. Oh, tô anotando o nome de vocês que levantaram a mão. Nathalie, Pedrinho, Paulinho, Marquinhos, Flavinho, Joãozinho, Pedrinho. Só quero ver, hein? Se não cumprir... O bicho papão vai pegar vocês à noite! Para de assustar eles, Dom! Não existe bicho papão, não, galera! Mas vocês, crianças, devem cumprir a missão
porque Jesus ordenou. Bom, crianças, agora eu vou para a minha missão da noite, que é... que é... batatinha frita. Tchau! Ah, já tá na hora de ir. Não esqueça, calzone assado e pão de mel lá embaixo do desprovador, tá? Tchau, galerinha! Ei, eu vi o correndo. Ei, credo, vou embora antes que pule em mim. Tchau, galera! Tudo Posso, um quadro novo no nosso programa. Tudo Posso vai contar histórias de superação e hoje você vai ouvir a primeira delas. 22 de março de 1985. Nasci o caso 6.557, na maternidade do Hospital Dacir Vargas. Um bebê do sexo masculino nasceu com uma deficiência, fissura lábio-palatal. Uma anomalia que causou neste bebê uma abertura entre o nariz, lábio, gengiva e céu da boca. Costumeiramente, essa anomalia acontece em apenas um dos lados do palato. No caso 6.557 foi diferente. Esta abertura era bilateral, ou seja, nos dois lados do lábio. Logo ao nascimento, esse menino sofre a primeira de muitas rejeições em sua vida. Seu pai, ao vê-lo, não aceita sua anomalia e abandona o filho. Por não ter o céu da boca formado, o menino não consegue mamar. E a forma que a sua mãe encontrou para alimentá-lo era colocando gotinhas de leite em uma seringa, diretamente em sua garganta. Como em Santa Catarina, nesta época não tinha o tratamento para essa anomalia, este bebê passou 3 meses se alimentando dessa forma. Até o dia em que sua mãe ficou sabendo, por uma vizinha, que na cidade de Bauru, São Paulo, havia um hospital que era especializado em tratar a fissura lábio-palatal. Num ato de coragem e desespero, esta mãe comprou uma passagem para Bauru, sem ter nenhuma certeza que seria atendida e sem ter nem onde ficar naquela cidade. Pegou seu menino no colo e enfrentou 12 horas de viagem, com um bebê de 3 meses chorando sem parar. Mas Deus estava à frente. Sim, naquele hospital apareceu o primeiro raio de esperança. Eles aceitaram o menino e fizeram a primeira cirurgia, das 17 que este menino teve que fazer até ficar completamente curado. Foram 22 anos de tratamento. Devido ao problema ser delicado, o menino só poderia fazer uma cirurgia por ano. Foram 120 viagens entre Santa Catarina e São Paulo. O tempo passou e chegou a época da escola. Devido à aparência, esse menino não fazia amizades. Era motivo de piada, entre outras crianças. Por ter 2 fendas no lábio, na gengiva e no céu da boca, os seus dentes nasciam e caíam, pois não havia fixação. Os médicos tomaram uma decisão: tentar fazer um enxerto ósseo. Tal procedimento se dava retirando um pedaço do osso do fêmur e enxertando no céu da boca. Era arriscado, mas a possibilidade de sucesso os motivou a fazer o procedimento. Essa cirurgia custaria ao menino, já adolescente, agora com 14 anos de idade, ter que ficar 9 meses sem poder andar, muito menos jogar futebol, que era sua brincadeira preferida. E a que tornava, por alguns momentos, igual aos outros meninos. A cirurgia foi feita. E essa cirurgia tinha pequena possibilidade de dar errado. Porém, após 24 horas do procedimento, o céu da boca daquele menino estava todo preto. Seu organismo rejeitou o enxerto ósseo. Imediatamente, os médicos o levaram para a sala de cirurgia e tiveram que retirar o enxerto feito sem anestesia, devido ao intervalo entre a cirurgia feita anteriormente. Com 14 anos de idade, ele não tinha seus dentes naturais e estava numa cadeira de rodas. Estava enfrentando o inverno de sua vida, momentos de tristeza, choro, desesperança e incertezas quanto ao futuro. O tempo passou e a vida seguiu. Ele conseguiu seu primeiro emprego como lavador de carros. Saía-se muito bem no seu trabalho. Ele estava feliz e sentia-se motivado.
surgiu a oportunidade de ser frentista do posto de gasolina. Ele, na sua inocência, tinha certeza que conseguiria esta promoção. Mas, como tudo em sua vida, não foi como ele imaginava. Seu chefe o fez vários elogios, mas disse que não poderia dar vaga para ele, porque as pessoas não iriam entender o que ele falava. Devido à sua anomalia, ele tinha sua fala prejudicada. Mas durante todo o tratamento de reconstrução do palato, ele também fazia acompanhamento com fonoaudiólogos para melhorar sua fala. Mediante a precipitada negativa do seu chefe, ele procurou a fonoaudióloga e pegou um laudo que afirmava o paciente, 6.557, não possui mais nenhuma deficiência em sua fala. Estava ele novamente sendo alvo de preconceito. Mas, mediante um laudo médico, seu chefe o concedeu a promoção. Ali, encerrava-se 22 anos de preconceito e sofrimento. Naquele momento, aquele menino, agora já um homem, passou a tomar conta de sua vida e dignidade. E eu tive o prazer de estudar com esse menino, eu e o Marcos, e a Regiane também. E eu convido agora o Paulo Ricardo de Oliveira, mais conhecido como Paulinho, o caso 6.557. E eu vi o preconceito que ele sofria no colégio. Muitas pessoas não queriam falar com ele. Eu que tô nervosa no teu lugar. Mas eu quero que tu diga pra gente, Paulo. Eu sei que tu não gosta de falar. E não é porque ele não sabe falar, que ele fala bem. Mas ele diz que até hoje ele ainda sofre um pouco desse preconceito. As pessoas ainda riem dele. Mas eu quero que tu conte pra gente, por que que tu acha que tu foi um caso de superação após tudo isso que a gente contou da tua vida? Boa noite a todos. Cara, eu nem sei se usou superação, né? Ah, Deus foi trabalhando comigo, eu fui aceitando Ele e foi acontecendo natural e Deus me deu uma esposa, 3 filhos. Hoje eu estou na igreja do Jardim Adorado há 7 anos, trabalhando com jovens, assim, ao lado da Joara e dessa juventude aqui, que me acolheu muito bem e esqueceu o meu problema. E foi onde eu comecei a trabalhar com normal, como todo mundo trabalha. E aí, acho que foi natural, assim, não foi nada forçado. Acho que foi tudo muito natural, assim. Realmente, eu sofri muito no começo, mas hoje parece que eu sou igual a todo mundo, assim. Braço, perna, cabeça, faço igual. Só não falo porque eu não gosto de falar mesmo. E mais magro hoje, né? Mas assim, Paulo, já que tu tava meio nervoso aí para falar, mas eu gostaria de encerrar então dizendo que eu, que eu vejo, depois de anos trabalhando do lado do Paulinho, a gente já trabalha junto há bastante tempo aqui na igreja, que com certeza Deus tem te usado. E eu acho que por isso que tu és, tu tudo podes naquele que está lá no céu. E que tu continue sendo realmente esse instrumento na mão de Deus. Tanto o Jardim Eldorado como as pessoas por aí, as outras igrejas, elas admiram o teu trabalho. E o Paulinho não é só aquela pessoa que fica no Facebook compartilhando cartaz. Ele tem muito talento, ele tem muito dom. E se muita coisa aqui acontece, é graças ao Paulinho, porque o Paulinho corre atrás e ele busca o melhor. Ele busca o melhor para Deus e o melhor para todos nós que estamos aqui. E que Deus continue te usando, Paulinho, você e a sua família. Tá bom? Amém. Boa noite. Chegou a parte do programa que eu particularmente adoro. Deram oi para um monte de gente. Sou obrigada a dar oi para a Cris, nossa professora. Muito obrigada porque tu aceitaste o nosso convite. E também meus parentes lá de Criciúma, tá? Não é só tu que vem ajudar, não, tá? Traga uma galera. Falar igual a Ramona, bem manezinha. Ó, eu copiei dela, tá? Foi cópia dela. Primeiro, Freedom. Ai, tô nervosa. Mas vamos lá, a gente está aqui para adorar o Senhor. Ele é a nossa luz do mundo. E hoje nós somos chamados a cumprir uma missão. Uma missão muito especial. Uma missão que nós recebemos daquele que é a luz do mundo. E eu tenho certeza que a maioria de vocês carrega junto com você o seu celular. Ele também nos ajuda a iluminar quando a gente precisa. E nesse momento eu quero que você pegue o seu celular.
ligue a sua lanterna se você tiver, porque nós vamos iluminar essa igreja como uma representação daquilo que nós devemos ser lá fora. Há pessoas sofrendo, há pessoas angustiadas nesse mundo de trevas, porque não conhecem a verdadeira luz que é Jesus. Através da sua vida, do seu estilo de vida, você pode levar essa luz para Jesus. E eu quero pedir que apaguem todas as luzes, porque eu só quero ver os celulares. Enquanto nós estivermos cantando, nós vamos iluminar essa igreja. E não se esqueça, nós não vamos iluminar só aqui agora. Nós vamos lá fora, no nosso dia a dia, na nossa escola, no nosso trabalho, aonde nós formos, levar a alegria de Jesus, porque Ele habita no nosso coração. E foi dEle que nós recebemos essa salvação. Vamos cantar Luz do Mundo. Eu quero ver vocês bem animados, bem empolgados. Não é para mim. O nosso Deus merece toda a honra, toda a glória, a nossa adoração. Vamos ficar de pé? Apaga todas as luzes. Eu só quero a luz do celular e a voz de vocês cantando para louvar o nosso Deus. As trevas se dissipam. Amém. Podem se sentar. A próxima música que a gente vai cantar é Verbo. A nossa vida muitas vezes é intensa, é angustiante,
É sofrida, é agitada, às vezes sem propósito. Jesus, ele não é um nome apenas na galeria dos heróis. Ele é a solução para cada angústia, para cada drama da sua vida. Ele está à nossa disposição, ele é a nossa solução e a nossa esperança. Jesus é o Verbo de Deus. Ele veio a essa terra e habitou entre nós. Verbo quer dizer ação, movimento. É essa ação que move o nosso mundo. Sem Jesus, a nossa vida é totalmente sem sentido e sem significado. É esse mover de Deus que precisamos adquirir hoje. Precisamos tomar posse da presença do Espírito Santo na nossa vida. E assim nós vamos levar a esse mundo apático a ação da palavra de Deus, que é Jesus Cristo. Vamos cantar Verbo. E vamos cantar com entusiasmo. Vocês estão lindos, lindos. É muito bom ver vocês louvando ao Senhor. Vamos cantar Verbo. Se fez o Verbo carne. Se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade, vimos sua glória. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. É Cristo. Cristo é a palavra de Deus. A palavra. Nossa vida foi comprada por Ele. Ele habita entre nós.
180 graus. A história de hoje tem tudo a ver com o tema. Gostaria de convidar aqui à frente o subtenente do Centro de Ensino da Polícia Militar de Florianópolis, instrutor de tiro, da Polícia Militar, Humberto de Carvalho Luiz. Pode entrar, Humberto. Humberto, quero primeiramente já agradecer você estar conosco. Não foi fácil para o Humberto estar hoje aqui. Devido às manifestações de amanhã, ele está de prontidão. A Polícia Militar está toda preparada para uma ação de amanhã. Então, a família Freedom agradece a sua disponibilidade de estar conosco. E nós temos certeza que será uma bênção para a vida dessas pessoas. Com certeza. Pode sentar. Pode sentar, Humberto. Nós queremos saber um pouquinho da sua história, Humberto. Então, eu vou começar com a primeira pergunta. Você nasceu em um lar cristão? Não, eu me tornei cristão posteriormente. Deu de escutar? Pode repetir, Humberto? Não, eu não cheguei a nascer num lar cristão. Eu me tornei cristão mais tarde. Mais tarde. Muito bem. Humberto, com quantos anos e por que você resolveu ser um militar? Bom, se existe vocação, eu acredito que eu nasci com isso. Desde pequeno, desde da mais tenra idade, eu sempre tive esse interesse, essa vontade de usar farda. Sempre foi. Desde quando eu digo cedo, desde os 6 anos de idade. Quando chegou a época do alistamento militar, isso para 17 para 18 anos, a Palhoça teve o excesso contingente e eu não consegui servir as Forças Armadas. Aí surgiu a oportunidade de entrar na Polícia Militar, porque iniciaram os cursos naquela época. E aí eu fiz a inscrição, fui aprovado e poucos meses depois eu já estava aguardando a escola para uma escola começar, né? Você pode contar para a gente um pouquinho como foi a sua trajetória durante a sua carreira? Ah, sim. Enquanto aguardava a escola, eu passava na Avenida Rio Branco e via a tropa de choque na época, isso lá pelo idos de 1988, 89, e eu vi o pessoal treinando. E o treinamento deles me chamou a atenção. Era um treinamento de defesa pessoal, de treinamento de controle de distúrbios civis. Aí eu pensei, pô, vou servir nesse local. E quando abriu a escola mais ou menos uns 6, 7 meses depois, a primeira escola que foi direcionada para a companhia de choque foi a minha. Então, eu tive essa oportunidade de me formar para aquela atividade. E ali fiquei até 2008, eu saí. Eu começou com o choque. E saí em 2008 já com o Batalhão de Operações Especiais, já tinha mudado o nome. Humberto, você já participou de várias missões. Qual delas foi a mais marcante para você? Só um adendo, o Humberto já participou de missões no Amazonas, Rio de Janeiro, Jogos Pan-Americanos, certo? Isso. Assim... E dessas, qual foi a mais marcante para ti? Bom, marcante de forma negativa, digamos assim, foi o Rio de Janeiro. Foi uma situação complicada, eu passei lá 4 meses e meio, e, como eu te falei, eu peço a Deus não ter que voltar para lá no ar. Aí eu vi muita coisa ruim. Mas teve um lado bom nisso. Eu conheci pessoas, alguns deles cristãos, né, que me impressionaram. Você viaja milhares de quilômetros para poder encontrar pessoas que você tem afinidade, conseguiu criar... Nasceu uma amizade tão forte e, no decorrer dos meses, é como se eu conhecesse essas pessoas por toda a vida. E hoje são amigos muito queridos de Brasília, do Ceará, Pernambuco. São pessoas que... alguns são cristãos, né? E pessoas que eu nunca vou esquecer. E assim como eu sei que eles não esquecem de mim. Conta pra gente como é que foi que Deus e a Igreja Adventista entraram na sua vida. Bom, mesmo antes de ser cristão, eu tive essa oportunidade de ver a ação de Deus, Deus falar comigo, mesmo não sendo cristão. Eu vou dar um exemplo de uma situação, eu já narrei para alguns pastores da minha igreja,
E até eles comentaram que oh, devia ter compartilhado isso conosco, Humberto. E é o que eu vou fazer agora. Teve uma operação numa área carente aqui, na área central de Florianópolis, um morro daqueles bem... Hoje é considerado onde nasceu o PGC, né? E nós tínhamos uma missão de capturar um foragido, bem perigoso, por sinal. E eu tinha um amigo, tenho um amigão, e não é da nossa denominação, e um cristão, e ele me convidou, Humberto, vamos comigo? Aí eu disse, vamos. Tu é um cara de sorte, um cara abençoado, aonde tu estiver, eu quero estar junto. Beleza, fomos. Entramos só eu e ele, um carro descaracterizado, na época eu era P2, trabalho para paisano. Subimos aquele morro. No final da rua, à esquerda, sabíamos que o cara tinha corrido, fugido para lá. E o João Luiz, esse meu amigo. Vamos, vamos. Íamos meter a cara no mato. E eu lembrei que eu tinha deixado boa parte do meu equipamento, colete, equipamento caro, no porta-malas. E eu pensei, pô, eles já colocaram fogo em viaturas, já botaram, atiraram em viaturas aqui, e acredito que não vai ser diferente, o João e o nosso equipamento. E eu lembro que ele parou, olhou para mim, ele baixou a cabeça, fechou os olhos por alguns segundos, e logo em seguida ele falou, vamos, porque os anjos do Senhor vão acampar ao lado da nossa viatura e ninguém vai fazer nada. Aí eu baixei a cabeça, ai, meu Deus. Eu imaginei que eu ia ter que pagar todo esse equipamento. E assim fizemos, metemos a cara no mato e fomos lá. E demorou horas, nós correndo lá, ver se achamos o cara. Achamos alguns vestígios dele e tal, mas o cara foi mais rápido que a gente. Guri novo, né? Corre mais. No retorno, eu ficava olhando para o céu para ver a fumaça da viatura. E eu me lembro que ele passou, olhou para trás, assim, pô, tu não confiaste no que eu falei, cara? E assim, ó, João, o cristão aqui é tu, cara. Tá, beleza. Nós, assim que saímos do mato, demos de cara, eu já vi direto uma viatura parada, onde estava, intacta, e por incrível que pareça, pessoal, tinha um casal, dá para ver que é um casal cristão, pelo cabelo, pelas roupas que são diferentes, com duas cadeiras ao lado da viatura e as crianças, os filhos deles, brincando ao redor. Aí, quando eu cheguei, olhei aquilo, fiquei pasmo. Aí o João olhou para mim e deu aquela risada. Quando nós nos aproximamos dessas pessoas, a senhora olhou para nós, olha, nós cuidamos aqui da sua viatura porque eles queriam botar fogo, nós não deixamos. E é assim uma coisa que é impressionante, pessoal. Deus falava comigo antes de eu ser cristão. E eu fui me tornar cristão muitos anos depois. Mais ou menos agora, foi em dezembro de 2011. O pastor Jessé está aqui, foi a pessoa que me batizou. Eu estava na missão, fazia quase um ano, sem ver a minha família. Qual a cidade? Em Pontes de Lacerda, Mato Grosso. E quando eu retornei, toda a minha família já estava já encaminhada com estudo bíblico. E eu tive a satisfação de saber disso. E fui batizado lá. O pastor Jessé foi a pessoa que celebrou lá. Muito bom mesmo. E, Humberto, para a gente finalizar aqui a última pergunta. Como é ser um militar cristão? Não é fácil. Não é fácil porque a situação que a gente vive, o tipo de atividade expõe a gente a todo tipo de pessoas. E a gente é colocado à prova quase todo dia. É como se fosse matar um leão por dia. Porque a gente vê as coisas erradas, a gente se revolta, muita injustiça. Mas o que dá a gente, o que me dá a força é pensar, não, isso aqui é passageiro. Isso é passageiro e não me deixa envolver. Por isso que muitas vezes as pessoas falam, o policial é mancarado, o policial é turrão. Pessoal, o meio onde ele vive, muitas vezes, torna ele assim. As pessoas criticam muitos policiais hoje, a mídia critica, mas ninguém pensa em se colocar na posição deles e passar por o que eles passam. Tem amigos em São Paulo, no Rio, e é difícil a semana
onde um deles não perde a vida. Humberto, para nós foi uma alegria. Quero agradecer. O Humberto, antes pertencente a uma missão apenas mundana, hoje, um Humberto que continua fazendo a sua missão como profissional, mas também agora é um subtenente da tropa elite de Deus. Nós estamos muito felizes com a sua presença. Obrigada. Que Deus continue te usando para levar outras pessoas a serem instrumento de salvação, não apenas um instrutor de tiro. Tá bom. Né? Amém. Mas instrumento de salvação. Que lá no céu você veja muitos resultados do seu trabalho. Amém. Amém. Obrigada por ter aceitado o convite, Humberto. Que Deus continue te usando. E continuando a nossa programação, eu convido mais uma vez o Trio Vida para que venha aqui na frente louvar o nosso Deus. Passou meu rei e meu senhor, sempre o adorarei com amor. Eu não mereço tanto amor, eu não sou digno do seu perdão. A dor que passou meu rei e meu senhor, sempre o adorarei com amor. O Filho do Homem me libertou verdadeiramente, verdadeiramente. Levantar a minha voz e exaltar, levantar a minha voz só pra dizer: livre eu sou. Eu não
adorar. Levantar a minha voz e exaltar. Levantar a minha voz só pra dizer: livre eu sou. Pra te adorar, pra te adorar, pra te adorar, pra te adorar, eu sou livre. Pra te adorar, pra te adorar, eu sou livre, sou livre. Adore com a gente, pra te adorar. Pra te adorar, pra te adorar, pra te adorar, pra te adorar, eu sou livre, sou livre. Você é livre, adore a Deus. Pra te adorar, pra te adorar, pra te adorar, pra te adorar, eu sou livre, sou livre. Pra te adorar, pra te adorar, pra te adorar, pra te adorar, eu sou livre. Sou livre. Feche os olhos. Pra te adorar, pra te adorar, pra te adorar. Só a igreja canta. Sou livre. Eu sou livre. Sou livre. Devido ao nosso horário avançado, sempre assim, né? Primeiro programa, mas eu sei que ninguém tá afim de ir embora. A gente não ia fazer esse quadro, o Talking to God. Mas nos chegou um pedido muito especial. E aí, quando vem um pedido especial, não tem como nós negarmos. Então, eu gostaria de pedir um pouquinho mais da sua paciência. Eu tô feliz que a igreja tá lotada. Tem ainda muitas pessoas em pé lá no fundo, que, né, se quiserem se chegar, até encontro um lugarzinho para sentar. Mas nós vamos, nesse momento, interceder, não é, pastor? A gente convida o pastor Cabilde aqui na frente. O pastor vai fazer essa oração intercessora, que este é o nosso momento. Durante a semana, você colocou o seu pedido, o seu agradecimento. Com certeza, Deus sabe o que vai no seu coração. E agora o pastor vai orar, então, principalmente para esse pedido especial, né, pastor? Para quem não sabe como funciona, lá na nossa fanpage, a gente tem uma foto. E aí, sempre antes de cada Freedom, as pessoas colocam lá os seus pedidos e que gostariam que fosse orado aqui no Freedom, por todos nós. Muitas pessoas escreveram pedidos lá. Querido, você que escreveu hoje, nós não vamos ler o seu nome, mas Deus sabe. Deus sabe, viu? O seu pedido. Você que escreveu, que se expôs, confiou na promessa, fica tranquilo, viu? Deus vai atender e da melhor forma, porque vai ser a provisão divina. Fica tranquilo, Deus está à frente do teu problema. E pastor, em especial também, hoje pela manhã na Escola Sabatina dos Jovens, nós recebemos um pedido muito duro. Uma jovem de 19 anos, ela e o esposo dela sofreram um acidente de carro, primos da Altaiana, aqui da nossa igreja. O esposo dela faleceu e ela está na UTI, ela ainda não sabe que seu esposo faleceu. E nós estamos o dia inteiro intercedendo por essa família. Então, em especial, pastor, além deste que você tem, eu quero colocar a jovem Janaína. É isso mesmo. Apreciado, eu estava entrando aqui quando eu recebi uma informação de que uma ovelhinha minha, muito especial, uma grande missionária, a visitei durante a semana e sabendo que estava não tão bem de saúde, e eu senti que o quadro dela não era favorável. Eu fiquei preocupado quando saí dali. O médico a dispensou, não deveria fazê-lo. E ela veio agora sofrer um infarto. Foi muito forte e está lá entre a vida e a morte. E o Juliano, filho dela, saiu agora do meio do frio, correndo, e pediu-me, através de alguém aqui, que orássemos encarecidamente pela Isonete. E vamos orar pela Janaína,
que perdeu o esposo. Novinhos, novinhos, 20 e pouquinhos anos, ele tinha 22 anos. Foi traído pelo caminhão, estourou a mangueira do freio e despencou morro abaixo. Que difícil. Queridos, eu vou me ajoelhar. Quem puder fazer, faça. Eu sei que a minha igreja é apertada, mas o pastor vai ficar aqui. Eu sei que a minha apresentadora aqui nem pode. Então vocês me permitam e eu vou recomendar a Deus essas pessoas. Querido Pai Celestial, mais uma vez se repete uma cena muito agradável, vermos o desenvolvimento do Freedom, essa juventude que vem aqui para ter comunhão contigo, para te adorar, para te glorificar, te exaltar, e isto faz muito bem. Todos estamos felizes, mas é claro, a Janaína está numa pior, querido Deus. Coitada da Isonete, a visitei, olhava para ela, ela com vontade de viver, mas tão pálida, sem cor. Eu percebia que ela não estava bem. E agora o pior aconteceu. Teve essa situação, sua vida está por um fio, em dificuldade. E o Juliano foi lá para socorrê-la. Eu não sei da situação, se está já nas mãos dos médicos, mas eu sei que está nas tuas mãos. Vai e socorra ela. Senhor Deus, repreenda a sua enfermidade, dá vida para ela. É uma missionária, o Senhor a conhece bem. Seu esposo tomou a decisão para o batismo lá no acampamento de verão. Está recebendo os estudos e ela sonhava por vê-lo batizado. Seu filho também foi tocado essa semana. Não permite ela descansar sem ver o fruto do seu trabalho. E olhe com carinho para Janaína, Senhor Deus. Agora todos nós temos sentimentos, somos seres humanos, teus filhos. Ficamos preocupados como ela vai encarar o vazio da ausência do esposo novinho que foi embora. Não vai ser fácil, mas tu podes capacitá-la para resistir o choque. Senhor Deus, aquelas outras pessoas que confiando nos teus filhos que se unem aqui uma vez por mês, para termos essa programação gostosa, dinâmica, cheia de vida, eles têm pedido, e eu quero que o Senhor atenda-os nas suas necessidades. Muito obrigado por tudo. Fica conosco até o fim do Freedom, e por toda a nossa vida, Pai, por Jesus. Amém. Pela graça, nós somos salvos. Isso é dom de Deus. É presente de Deus. Quando olhamos para a cruz de Cristo, nós não conseguimos compreender o tamanho desse amor. Mas podemos aceitar. Ao longo da minha caminhada cristã, eu pude ter a grata certeza de que não importa o que eu faça, não importa o que eu deixe de fazer, o meu Deus me ama mesmo assim. Não importa o que você tem feito. Não importa o que você vai fazer. O amor de Deus por você não muda. Porque o nosso Deus também não falha. E se você tem um problema, deixa na mão de Jesus. E ao olhar para a cruz, nós vamos entender um pouquinho desse amor. Nós vamos entregar nesse momento nosso coração a Jesus, para que Jesus prepare a nossa mente para ouvir a palavra dele e, ao olhar para a cruz, compreender o amor tão grande por mim e por você. Thank you.
Se você é soldado da tropa de elite do Senhor, eu pergunto, você responde: Maranata! Está fraco ainda, Maranata? O Senhor, você foi chamado para ser soldado de um exército poderoso. E esse exército é formado por homens e mulheres que não desistem da sua missão. Vocês vão ver ali projetado que nós temos em toda a história desta igreja, em toda a história do cristianismo, pessoas que foram fiéis ao chamado de Deus. Você é um soldado e você precisa ser fiel também. E a pergunta é: você tem sido um soldado fiel? Esse homem, Desmond Doss, entrou para a história como um dos maiores heróis de guerra. Ele era adventista do sétimo dia. E ao entrar para o exército americano no dia 1 de abril de 1942, ele tomou uma decisão. A decisão de ser fiel a Deus, não importa o que acontecesse dentro do exército. Ele tomou a decisão de ser um soldado fiel. Ele não mataria ninguém e não quebraria o sábado do Senhor, mas ele serviria com honra o seu país. Desmond Doss tomou uma decisão de servir da melhor forma possível ao exército do seu país.
Ele fazia parte daquele grupo de homens que atuavam no serviço médico aos soldados feridos. A história real desse homem conta que, no dia 5 de maio de 1945, o exército americano tomou uma decisão. Eles queriam conquistar Okinawa. E da onde o batalhão dele estava, composto por 200 homens, eles tinham um caminho que eles queriam conquistar, que seria uma chave de acesso a Okinawa. Um lugar que tinha um penhasco de cerca de 20 metros de altura. E o seu batalhão, ele resolveu subir aquele penhasco e conquistar uma posição naquela região que seria a chave, como eu disse, para conquistar futuramente Okinawa. Mas o que os americanos não sabiam é que os japoneses tiveram a mesma ideia no mesmo dia. Os americanos iriam subir aquela região e os japoneses decidiram descer a região no mesmo dia. Só que o contingente japonês era muito maior do que o contingente americano. Os americanos daquele batalhão de 200 homens foram surpreendidos por um forte batalhão japonês. Em poucos minutos, a história conta que eles perderam, daquele batalhão de 200 soldados, eles perderam 100 homens. E, rapidamente, os soldados japoneses avançaram para destruir aquele batalhão. Os poucos que conseguiram escapar começaram uma descida de retorno até a posição original. Mas a história conta que esse homem, Desmond Doss, não desceu. Ele ficou sozinho, ajudando os homens feridos. A história e o relato dos sobreviventes dizem que ele ajudou 75 homens sozinho. Ele ficou horas indo e voltando, buscando homens feridos. Várias vezes, os japoneses abriram uma linha de tiro contra ele, mas não conseguiram acertá-lo. Ele resgatou sozinho 75 homens. Entrou para a história daquela guerra como um dos maiores feitos. Num outro momento, ele fez outros feitos de guerra que foram tão importantes para o seu país, que anos depois, ele recebeu a medalha de honra do Congresso americano. Ele foi o primeiro não combatente a receber essa medalha. Um homem, um soldado, que resolveu ser fiel, mesmo sob fogo cruzado. Quando ele entrou no exército, ele conta que na primeira noite, ele se ajoelhou ao lado da cama para orar, e os amigos, os outros soldados, de onde eles estavam, atiraram as botas em cima deles. E no começo ele era constantemente ridicularizado pela fé que ele possuía em Deus. Mas, pouco a pouco, ele foi mostrando que ser fiel a Deus, ser um soldado fiel, trazia honra a ele e ao seu país. Ele ganhou uma medalha de honra. Muitos homens e mulheres têm sido soldados fiéis nessa guerra. Em 1975, o exército comunista no Camboja, ele perseguia e matava cristãos e destruía igrejas. A história real conta que um pequeno grupo de soldados do Camboja, em 1975, eles entraram numa igreja como essa. E tinha um grupo de soldados como esse aqui, estudando a palavra de Deus. E quando aqueles soldados entraram fortemente armados naquela igreja, em 1975, eles se aproximaram do pastor, que estava à frente com a Bíblia, colocaram uma metralhadora sobre a cabeça dele e disseram: me deem a sua Bíblia. E o pastor deu a Bíblia para aqueles soldados. Os soldados pegaram a Bíblia do pastor, caminharam rapidamente até a porta de entrada e colocaram a Bíblia pertinho da porta de entrada e saída. E os soldados disseram: se vocês quiserem sobreviver, vocês vão ter que sair por esse corredor, cuspir na Bíblia, e aí vocês podem sair. Como ninguém se levantava para fazer o que os soldados pediram, eles apontaram o dedo para um homem que estava sentado, fizeram com que ele se levantasse, trouxeram até a frente da igreja, colocaram uma arma sobre a cabeça dele e falaram: se você não cuspir na Bíblia e não amaldiçoar o seu Deus, você vai morrer agora na sua igreja, na frente de todo mundo. Aquele homem trêmulo, aquele soldado trêmulo do exército do céu, caminhou lentamente até onde estava a Bíblia daquela pequena igreja, se ajoelhou ao lado da Bíblia e aos prantos cuspiu na Bíblia,
e disse uma pequena frase: Senhor, me perdoa. Levantou e os soldados deixaram que ele saísse. Daqui a pouco, eles apontaram o dedo para uma mulher e falaram: você tem que fazer a mesma coisa agora, porque você, senão você vai morrer. Aquela mulher se levantou também chorando, caminhou até onde estava aquela Bíblia que os soldados tinham deixado perto da saída, se ajoelhou ao lado da Bíblia e deu uma pequena cuspida na Bíblia e aos prantos se levantou e saiu daquele lugar. Antes que os soldados dessa história real pudessem chamar mais alguém, uma menina de 16 anos se levantou de onde ela estava sentada. Sem que ninguém ordenasse, ela ficou em pé, saiu de onde ela estava sentada, veio até onde estava a Bíblia, se ajoelhou ao lado da Bíblia, pegou aquele livro sagrado que agora estava cuspido por dois soldados que abandonaram o exército, pegou aquela Bíblia na mão, pegou um pedaço do seu vestido, limpou a Bíblia, colocou a Bíblia do lado do coração e disse: Senhor, perdoa o que eles estão, pelo que eles estão fazendo com a tua palavra. E aqueles soldados olharam para aquela garota de 16 anos e disseram: se você não cuspir na Bíblia agora, você vai ser a próxima a morrer. E ela se agarrou mais ainda com a Bíblia Sagrada, e a história real diz que esses homens atiraram naquela moça, e ela morreu abraçada com a Bíblia. Mas ela não renunciou o exército a qual ela fazia parte. Na história do cristianismo, a história do cristianismo é repleta de soldados que foram fiéis, homens e mulheres. A história do cristianismo conta que existia um tempo que eles torturavam torturavam mães diante dos filhos, para que fizessem os seus filhos renunciar à fé do cristianismo. E a história também relata que muitas dessas mães, ao serem torturadas diante dos filhos, e os filhos ao verem as mães naquelas condições, alguns deles eram tentados a renunciar a Jesus Cristo para salvar as suas mães da tortura. Mas a história relata que muitas dessas mães, ao olharem para os seus filhos quase renunciando à fé em Jesus Cristo, quase abandonando o exército de Deus, algumas mães olhavam para os filhos e diziam: por favor, meu filho, continue firme. Não me dê a vergonha de ser a mãe de alguém que negou o próprio Jesus Cristo. E muitos desses filhos continuaram fiéis e viram suas mães sendo torturadas, sua mãe sendo torturada e morta, mas não renunciaram. Muitas vezes os soldados, depois de matarem a mãe, matavam também os filhos. Mas muitas vezes os soldados permitiam que os filhos continuassem vivos para que lembrassem durante toda a vida da morte da mãe, sendo que eles não tinham renunciado a Jesus Cristo. Filho, eu quero fazer uma pergunta para você agora. Você tem sido um soldado fiel? Deus precisa de jovens que sejam fiéis. Deus precisa de adultos fiéis. Deus precisa de adolescentes fiéis. Deus precisa de homens e mulheres fiéis. Deus precisa de um exército de soldados que sejam fiéis no mundo infiel. Deus precisa que eu seja fiel, você seja fiel, porque esse mundo já está cheio de soldados infiéis, e Deus chama você nessa noite, nesse programa, para não ser mais um soldado qualquer. Esta igreja já está cansada de possuir no seio dela homens e mulheres, soldados que são infiéis. Há uma frase muito bonita, escrita por Ellen White, e ela diz: com tal exército de obreiros com que poderia formar a nossa juventude devidamente preparada, com depressa, a mensagem de um Salvador crucificado, ressuscitado e prestes a vir poderia ser levada ao mundo todo. Quão depressa poderia vir o fim do sofrimento, tristeza e pecado, com um exército de obreiros, de homens e mulheres, de jovens fiéis. Deus chama você para ser esse tipo hoje. Chega de ser um soldado infiel. Deus está chamando você para ser um soldado fiel. A nossa missão está sendo cumprida em todo o mundo. Só para vocês terem uma ideia, a Igreja Adventista já prega o Evangelho, já está estabelecida em mais de 206 países do mundo. Hoje nós pregamos o Evangelho em mais de 891 línguas e dialetos espalhados pelo mundo. A nossa mensagem, o batalhão de Deus está avançando, mas há muita coisa que precisa ser feita ainda. Hoje nós temos mais de 1.700 alunos, de 1.700.000 alunos que falam também da mensagem de Deus.
Hoje, nós somos, quando nós começamos, quando essa igreja começou, quando ela foi organizada no ano de 1863, nós tínhamos 125 congregações, cerca de 3 mil soldados apenas. Em 1863, quando esse exército começou a se organizar, nós tínhamos 125 congregações. Hoje nós somos mais de 132 mil igrejas e grupos espalhadas pelo mundo. Esse exército está crescendo, pessoas estão se unindo para pregar o Evangelho. Hoje, para vocês terem uma ideia, nós começamos com 3 mil membros, cerca de 3 mil membros em 1863. Hoje nós somos mais de 18 milhões de soldados. Mas ainda muito precisa ser feito. Só para vocês terem uma ideia, hoje a Igreja Adventista batiza uma pessoa a cada 22 segundos em algum lugar do mundo. Uma pessoa a cada 22 segundos. Hoje nasce uma Igreja Adventista a cada 4 minutos e 56 segundos. Hoje esse exército está crescendo, o Evangelho está sendo pregado, mas Deus ainda precisa de soldados fiéis. Ao mesmo tempo que essa igreja cresce com poder, hoje se nasce muita gente também. Só para vocês terem uma ideia, segundo, é difícil até medir esse número, segundo os números indicam, nasce 3 pessoas por segundo. Lembram dos números? Nós batizamos uma a cada 22 segundos, mas hoje se nasce 3 a cada segundo, se nascem cerca de 180 pessoas por minuto, 211 mil por ano, por dia. Nasce muita gente e a nossa pregação não consegue acompanhar. A nossa pregação vai num ritmo e o nascimento vai em outro. Deus ainda precisa de soldados. Só para vocês terem uma ideia, existem muitos lugares perto de nós e longe de nós que ainda precisam ser alcançados pelos soldados de Jesus. Só para vocês terem uma ideia, hoje no mundo, a média de um adventista para cada 400 pessoas. Um soldado para conquistar 400 pessoas para o reino de Deus. Ainda há muito trabalho para ser feito. Deus ainda precisa de soldados como eu e como você. Só para vocês terem uma ideia, existem grandes desafios ainda ao redor do mundo. Volta uma para mim ali, que o controle não está voltando. Volta um. Hoje, só para vocês terem uma ideia, a Igreja Adventista, os soldados de Jesus têm um desafio mundial. Existem muitos lugares que precisam ouvir falar de Jesus Cristo, perto e longe de nós. A China, por exemplo, a China tem 400 mil adventistas, pouco mais de 400 mil adventistas. Isso é muito ou pouco? Isso é muito. Existem pouquíssimos países no mundo, poucos países no mundo que têm 400 mil adventistas. Mas em relação à população da China, que é mais de 1,3 bilhões de habitantes, é quase nada. Na China nós somos 0,03%. É um adventista, um soldado adventista para alcançar 3.200 pessoas. A média mundial é 1 para 400, na China é 1 para 3.200. Há muita coisa a ser feita ainda. A Palhoça, até onde eu sei, a Palhoça tem mais de 150 mil habitantes. A Palhoça tem, juntando os distritos da Palhoça, tem 1.851 adventistas. 1.851 adventistas juntando os 3 distritos da Palhoça. Esse é o nosso contingente aqui, para alcançar mais de 150 mil pessoas que habitam nessa região. Só para vocês terem uma ideia aqui, nós somos 1,23%. Nós somos um adventista, um soldado para alcançar 81 pessoas na região da Palhoça. E a pergunta que eu faço a você é: o que você tem feito? Você tem sido um soldado fiel? Eu quero ler a Bíblia, poucos versos da Bíblia. A Bíblia diz assim: Paulo era um soldado valoroso, e ele dizia: são ministros de Cristo, eu ainda mais, em trabalhos muito mais em prisões, em açoites, sem medidas, em perigos de morte, muitas vezes. 5 vezes recebi dos judeus uma quarentena de açoites, menos um.
3 vezes fui fustigado com varas, 1 vez apedrejado, 1 naufrágio, 3 em naufrágio 3 vezes, 1 noite e 1 dia passei na voragem do mar, em jornada muitas vezes, em perigo de rios, em perigo de salteadores, em perigo entre patrícios, em perigo entre gentios, em perigos na cidade, em perigos no deserto, em perigos no mar, em perigo entre falsos irmãos, em trabalhos, em fadigas, em vigílias, muitas vezes, em fome e sede, em jejum, muitas vezes, em frio e nudez. Esse era o tipo de soldado que era Paulo, o homem que estava disposto a enfrentar qualquer coisa para pregar o Evangelho. Queridos, nessa noite, eu quero perguntar para você, será que você ainda é desse tipo de soldado, que está disposto a enfrentar qualquer coisa, ou você pede para sair por qualquer motivo? Ou você depõe as suas armas por qualquer motivo? Há um mundo a ser conquistado, há um mundo que precisa de esperança, que precisa amar o Deus que você ama, que precisa conhecer o Deus que você conhece, e você é o soldado chamado por Deus para isso. O que que você tem, feito? Você tem sido um soldado fiel, como foi Paulo, mesmo diante das dificuldades? Ou você tem sido um soldado infiel diante das dificuldades? Você, como soldado de Cristo, precisa ser fiel à sua missão, aonde você está, no trabalho, na faculdade, na escola, no seu bairro, na sua igreja, nos seus relacionamentos. Você precisa ser um soldado fiel. Deus quer fazer muito. Ainda existem hoje muitas pessoas que morrem pelo Evangelho. No mundo, nesse momento, estão morrendo muitas pessoas por serem fiéis ao Evangelho de Cristo. Foi feito um levantamento mundial, e só para vocês entenderem como existem soldados fiéis ainda hoje. Hoje, no mundo que nós vivemos, existem pessoas que estão morrendo por Cristo. São soldados fiéis. Em 1998, mais de 156 mil cristãos foram martirizados no mundo. Em 98, 156 mil. 164 mil foram executados em 1999. Quase 170 mil cristãos perderam a vida no ano 2000. No ano 2005, mais de 200 mil foram mortos por seguirem fielmente a Jesus. E os estudos da época projetavam que no ano 2010, seriam mais de 240 mil mártires pelo Evangelho espalhados pelo mundo. Estudos revelam que desde Estevão, que foi o primeiro soldado que tombou no campo de batalha, até hoje morreram mais de 70 milhões de cristãos, soldados fiéis que defendiam a causa de Cristo. Hoje, 550 cristãos são assassinados por dia por defenderem o Evangelho de Cristo. Hoje, 23 mártires morrem por hora por serem soldados de Jesus Cristo. Hoje, morre um herói da fé morto a cada 3 minutos por defender a bandeira de Jesus Cristo. E você? Você vai ser fiel? O último verso que eu quero mostrar para vocês na Bíblia diz assim: mas recebereis poder ao descer o Espírito Santo que há de vir sobre vós, e sereis minhas testemunhas, tanto em Jerusalém, como em toda a Judéia e Samaria, até os confins da terra. Deus está chamando você hoje para ser um soldado, mas para você sair, Ele está dizendo que Ele quer dar o poder sobre você, para que você seja um soldado que vence, não um soldado que se entrega, para você ser um soldado fiel, não um soldado que se rende às pressões do dia a dia. Deus quer dar o poder para você ser vencedor. E você hoje está sendo convidado a receber do poder de Deus e ser um soldado vencedor. Você precisa ser um soldado fiel através dos seus atos e, se necessário for, através das suas palavras. O mundo precisa de soldados fiéis. Não que falem de fidelidade, mas que vivam uma vida fiel. Deus quer derramar o seu poder. Quando você vai se levantar e ser um soldado fiel? Quando você vai se colocar nas mãos de Deus e ser um soldado que prega com poder a sua palavra? Eu quero encerrar contando a história de um grupo de homens que resolveram ser soldados fiéis e receberam o poder de Deus de uma forma poderosa, como você e eu podemos receber. Na década de 90, aconteceu algo impressionante nessa cidade da Rússia, Murmansk. É uma cidade que praticamente é inverno durante o ano todo. É uma cidade que vive da vodka e da extração de petróleo.
É uma cidade que as pessoas não vão até ela para morar. Muito pelo contrário, pelas dificuldades da cidade, pelas dificuldades do clima, as pessoas saem da cidade. E um grupo de homens de uma igreja como essa que nós estamos aqui hoje perceberam que a sua igreja estava morrendo. No passado, já existiram um grande número de soldados naquela igreja, mas eles perceberam que na década de 90, os soldados foram embora, alguns outros foram abandonando o exército, e eles ficaram com um grupo de 22 pessoas, até que o exército foi diminuindo, e aquela igreja ficou apenas com 6 soldados, mais o pastor e a esposa do pastor. Eram 8 soldados. E eles perceberam que aquela igreja estava morrendo, que aquele batalhão de soldados de Cristo estava sendo dizimado pelas circunstâncias da vida e pela ação do inimigo. E aqueles 7 homens e aquela mulher perceberam que num futuro bem próximo, aquele exército de soldados daquela cidade iria acabar. Mas aqueles homens tomaram uma decisão, a mesma decisão que você precisa tomar hoje. Eles tomaram uma decisão que eles seriam soldados poderosos e que eles não abandonariam o posto do dever e que eles buscariam a Deus com tamanha vontade que Deus derramaria o poder sobre eles e eles abalariam aquela cidade. Aqueles homens tiveram uma ideia inusitada. Eles resolveram se reunir todos os dias, às 6 horas da manhã, temperaturas baixíssimas. Eles escolheram um campo. E esse campo tinha um lago coberto de gelo. Esses homens resolveram se reunir todos os dias às 6 da manhã nesse campo. Sabe para quê? Para orar e buscar o poder do grande general para serem soldados vencedores. Todos os dias, às 6 horas da manhã, aqueles 6 homens, mais o pastor, a esposa do pastor não ia por um motivo que você já vai entender. A esposa do pastor não ia. Iam 7 homens, 6 homens e o pastor. Eles chegavam às 6 da manhã, tiravam toda a roupa, ficavam apenas de calção, caminhavam um pedaço sobre o gelo, e sobre a neve e sobre o gelo, chegavam perto de um lago praticamente todo congelado, se aproximavam de um daqueles buracos redondos que às vezes a gente vê no desenho e filme, que eram buracos, às vezes, usados para algum tipo de pesca. E aqueles soldados, sem roupa, apenas de calção, 6 horas da manhã, em baixíssimas temperaturas, eles começavam a mergulhar um a um naquele buraco, naquela água gelada. Essa história é real. E aconteceu há poucos anos atrás. Eles começavam a mergulhar um a um. Eles mergulhavam, um saía da água, outro saía da água, outro saía da água, quando todos mergulhavam, quando todos estavam gelados por aquela água de baixíssima temperatura, eles se abraçavam e passavam um tempo em oração ali. Sabe qual foi a ideia deles? Eles olharam para Deus e falaram: Deus, nós cansamos de ser soldados frajutos, nós queremos ser soldados com o poder do céu. E eles tiveram uma ideia, que na mente deles, eles queriam mostrar para Deus que eles estavam dispostos a fazer qualquer coisa pelo exército de Cristo, se Deus derramasse o Espírito Santo sobre eles. E qual a ideia que eles tiveram? Bem, a forma que eles inventaram de mostrar isso para Deus é tirar a roupa, mergulhar na água gelada, sair e ficar um tempo orando, quase congelando. Era a forma que eles criaram para mostrar para Deus que eles estavam dispostos a enfrentar qualquer coisa para seguir fielmente nesse exército e conquistar outros para Cristo. E a história real desses homens conta que eles fizeram isso por vários dias. Por isso que a esposa do pastor não ia, porque todo mundo ficava só de calção. Eles oravam ali por alguns minutos e algo poderoso aconteceu. Deus derramou o Espírito Santo sobre aqueles soldados. Deus derramou o poder sobre aqueles soldados de tal forma que aqueles homens, alguns dias depois, começaram a pregar com um poder que eles nunca tiveram na vida deles. A história real desses homens conta que no primeiro ano que eles fizeram isso,
esse compromisso de fidelidade com o exército divino. No primeiro ano, eles levaram 80 pessoas ao batismo. E aquela igreja que antes tinha 8 pessoas, agora tinha 88 pessoas no primeiro ano. E aqueles homens continuaram pregando com poder, porque eram soldados dispostos a enfrentar qualquer coisa. E no segundo ano, eles fundaram mais 6 igrejas na região onde eles viviam. Era uma igreja de 8, passou a ser uma igreja de 88, e no ano seguinte eles fundaram mais 6 igrejas na região ao redor. E a mensagem dele era tão poderosa, que aonde eles pregavam, as pessoas queriam fazer parte do exército de Cristo. Você vai pregar com ou sem poder? Eu quero fazer um apelo para vocês. Eu sei que o tempo já está avançado, mas eu queria que você tomasse uma decisão hoje. Você vai assistir um vídeo que alguns de vocês já assistiram, outros não assistiram, mas você vai assistir o vídeo agora. Pode colocar, depois se precisar apanhar por demorar, eu já estou preparada, como soldado de Cristo. Você vai assistir um vídeo agora, e eu quero que você pense no que você tem feito como soldado do exército de Cristo. Observe ao redor. Encare a realidade. Tire os filtros dos olhos e veja a real condição humana. Gente que sofre não só com a falta de alimento, mas em necessidades básicas como o amor e a esperança. Elas estão por toda parte, em cada esquina. A correria desenfreada do dia a dia. E mesmo no interior das fortalezas, construídas na tentativa de se proteger de tudo isso, vidas que ninguém vê, esse mundo de paradoxos, sozinhos no meio da multidão. Nesse planeta sem graça, o efeito destrutivo não é só da carência de tudo, mas da indiferença da maioria. Indiferença dos que se fecham no seu mundo, criando uma atmosfera ilusória de felicidade. É como se brincassem de faz de conta, virando as costas aos problemas da humanidade. A verdade é que, de algum modo, elas também precisam de ajuda. Precisam de ajuda porque são vítimas. Vítimas de um sistema dominado pelo individualismo e pela apatia. E você? Como você está vivendo? Como você tem vivido? E uma fé prática em que você compartilhe o amor com o próximo? Ou uma religião egoísta, em que tudo o que você faz, tudo o que você pensa, é só voltado para você mesmo? O que te impede de agir? Ou de, pelo menos, você tentar fazer algo pelo outro? Por aqueles que sofrem? Por aqueles que se encontram em angústia, pelos pobres de espírito, será que é o medo? A timidez, quem sabe? Ou a falta de uma oportunidade? Ou porque simplesmente você ainda não descobriu o quê? E como fazer? Acredite, é possível superar tudo isso. Hoje é o dia de você dar o seu primeiro passo. Comece tirando aquilo que te prende o comodismo. E lembre-se, você não precisa fazer nada sozinho.
a usar as suas mãos como instrumento de transformação na vida de pessoas ao seu redor, você vai experimentar o que é realmente ser feliz. E mais do que isso, você vai sentir o gosto de levar a salvação a elas. Seus talentos não foram concedidos por acaso. E você pode transformá-los em dons. Todos podem fazer alguma coisa e de diferentes maneiras. Você não sabe como? Então, tente ao menos começar. Para essa tarefa, Deus só precisa de pessoas disponíveis. E quanto mais você se doar, mais você vai querer se envolver. Essa missão é contagiante, é divina. Essa missão é minha, essa missão é sua. Desmond Doss, sozinho, salvou em uma batalha 75 homens. E por esse feito ganhou a medalha de honra do Congresso Americano. Deus quer te dar muito mais do que uma medalha, mas Ele precisa que você seja um soldado fiel. Um dia eu decidi que eu ia romper com as coisas que me prendiam. E um dia eu decidi que eu ia ser um soldado fiel, que me levantaria para salvar pessoas, para ajudar o necessitado, para atender o carente e para salvar o perdido. Humberto, eu quero fazer uma pergunta para você nessa noite. Você faz parte de um outro exército, mas há pouco tempo você disse aqui que você faz parte do exército de Cristo também. Humberto, eu quero te fazer uma pergunta diante de todas essas pessoas que te ouviram. Você tem um desejo de ser usado por Deus para esse ano salvar pelo menos uma pessoa da perdição e prepará-la para o reino dos céus? Você tem um desejo? Então vem cá, Humberto. Você vai receber o símbolo das pessoas que têm um desejo de serem usados para salvar alguém. Você tem protegido muita gente. E o teu trabalho é bonito. Mas hoje, olhando nos teus olhos, eu quero te dizer que você ainda tem que fazer mais. Mais do que você já faz, de tão bom. E esse mais é pedir o poder de Deus para salvar para o reino do céu pelo menos uma pessoa. Você aceita esse desafio? Sim. Sim. Existe mais alguém aqui que gostaria de se colocar em pé e dizer: Deus, esse ano vai ser diferente. O ano passado eu quero esquecer, mas esse ano aqui eu vou salvar pelo teu poder pelo menos uma pessoa para o teu reino. Eu vou ser esperança para pelo menos uma pessoa. Existe alguém aqui que quer se juntar a mim, Humberto? Se você quiser se juntar, fique em pé. Você vai receber o símbolo daqueles que estão dispostos a fazer tudo. E se você está do lado de alguém, amarre no braço de alguém esse símbolo. E alguém amarra no seu braço esse símbolo. E se você sair daqui nessa noite carregando esse símbolo, você não vai poder ser igual ao que você foi o ano passado. Você vai ter que orar
e Deus vai atuar com poder na sua vida, e pelo menos uma pessoa você vai salvar esse ano. Eu não sei se é alguém que estuda com você, eu não sei se é alguém que trabalha com você, eu não sei se é alguém que mora perto de você, eu não sei se essa pessoa é teu amigo ou não é teu amigo, eu não sei se você já conhece ou não conhece, mas eu sei de uma coisa: se você colocar esse símbolo no seu braço hoje, Deus vai te incomodar, e você vai ter que salvar pelo menos uma pessoa. Desmond Doss salvou 75 numa batalha. Esse homem, pelo trabalho dele, tem salvado muitas pessoas também. E Deus está chamando você para ser um agente de salvação. Se você carrega no seu braço esse símbolo, ore comigo agora. Busque o poder de Deus, e Deus vai te mostrar alguém. Alguém para você levar esperança, alguém para você levar salvação, alguém para você ensinar a palavra de Deus. E você vai ser um soldado diferente esse ano. Um soldado que cumpre a sua missão. Vamos orar? Poderoso Deus, nós te agradecemos. Porque Jesus Cristo, o maior de todos os soldados, deixou o céu, veio a essa terra, enfrentou a injúria, enfrentou o escárnio, enfrentou a traição dos seus amigos. Jesus Cristo, o maior de todos os soldados, foi cuspido, foi esbofeteado, foi chicoteado, foi despido e foi crucificado. Te agradecemos nessa noite, Jesus, porque o Senhor foi o soldado que não se rendeu aos poderes inimigos, mas foi o soldado valente que lutou até o final pela nossa salvação. Te agradecemos pela tua vitória, mas nessa noite queremos pedir o teu poder, para que sejamos soldados vitoriosos, da mesma forma que o Senhor foi. Se por algum motivo temos sido indolentes, temos sido preguiçosos, se temos pedido para abandonar o nosso combate diante de qualquer dificuldade, transforma o nosso coração nessa noite e nos torne soldados valorosos no teu exército. Que sejamos soldados fiéis naquilo que falamos, naquilo que vestimos, naquilo que comemos, naquilo que pregamos, na forma que nos relacionamos, na forma que tratamos as pessoas. Ajuda-nos, Senhor, a sermos soldados fiéis. Coloca, Senhor, uma missão esse ano diante de nós. Coloca alguém, Senhor, diante de nós. Impressiona o nosso coração, mas que esse ano não termine sem termos salvado pelo menos uma pessoa para o teu reino. Toma, Senhor, Humberto nas tuas mãos. Protege, Senhor, esse soldado valoroso por onde ele andar. Que os teus anjos estejam em volta dele, que ele tenha a tua proteção, mas que ele seja também um soldado vitorioso no exército de Jesus Cristo. Torna, Senhor, a cada um de nós soldados vencedores, e que esse ano cada um salve pelo menos um. Nos dê poder para isso, Senhor. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Dá um abraço no soldado ao seu lado e diga para ele que esse ano ele precisa salvar pelo menos um. Foi muito bom estar aqui com vocês. Dia 11 de abril, nosso próximo Freedom. Não esqueçam de trazer o seu amigo. Vamos encher essa igreja. Não só por encher, mas para que o amor de Jesus alcance mais pessoas. E eu quero convidar vocês a saírem por esse corredor, cantando. E lembrando que nós fomos convocados para uma missão. E para nós, missão dada é missão cumprida. Vamos sair cantando. Liberdade numa vida tão fugaz, no canto que encontram as portas prisioneiras.
Thank you.